gente precisa falar sobre recebido. Seguinte, chegou uma sacola aqui da Granado. É que tá, não dá pra ler porque tá espelhado. E aí, eu, caramba, amo Granado, eu amo os cheirinhos de casa da Granado, eu amo sabonetes da Granado. E eu fui abrir. Aí era uma casinha, assim, bem linda, né? Tipo, toda decoradinha, um press kit dos sonhos. Aí, gente, aí eu pensei, nossa, aqui que eu ganhei da Granado? Porque é uma marca que eu amo muito e eu compro Granado. Aí eu abri o telhadinho da casa. Aí, gente, olha o que era. Coisa de cachorro. E eu crente que era um hidratante. Resumindo, o que eu quero, onde eu chegar? A Chloe, ela dominou a casa. Então só chega coisas para a Chloe. E eu posso provar. Quer ver? Olha isso aqui. Isso aqui tudo é pra Chloe. Isso aqui, pra Chloe. Eu tô amando, mano, ficando muito feliz. Mas esse aqui, gente, eu fui com tanta sede ao pote, achando que era um creme. E era um shampoo canino. Que nunca na minha vida eu ia saber que a Granado tinha colônia pra cachorro. Tinha condicionador pra cachorro. Gente, eu nunca ia saber isso. Eu achava que era só linha pra humanos. Enfim, gente, eu não sei se isso aqui é humano friendly, mas eu vou acabar usando. Aí chegou recebidinhos da Prove, camisetão que eu amo, uso muito. Inclusive, Leonardo, me manda de todas as cores camiseta extra, GG, por favor. Aí chegou essa blusa aqui, colegial. Nossa, eu lembro muito da minha primeira blusa Prove, que era essa. Que era tipo colegial, que o Léo me mandou também. Os detalhes das costas. Aí chegou essa pufferzona grande. Bonezinho. Crop de moletom. Amei. Ô, gente, sabe uma coisa que eu acho chique? Eu não tô nem falando de dinheiro, não tô falando de riqueza, não tô falando de bens materiais. Sabe o que eu acho chique? Eu acho chiquérrimo, gente, que fala assim, ó, eu retribuo todo o mal que me fazem com o amor, com a luz. Porque assim, ó, a minha meta de vida é chegar nesse nível de evolução onde eu consiga retribuir essas puxadas de tapete com um sorriso. Porque eu não sei disfarçar, amor. Se você puxou meu tapete, eu não tenho essa maturidade de esperar. Eu vou lá e puxo o teu de volta. Você não vai estar ali puxando meu tapete, você não vai estar ali me batendo, eu vou estar assim, ó, rindo. Eu não tô em concurso de Miss, amor. O negócio você chama vida, bateu, levou. Não tem essa. Ai, porque a gente tem que entregar o que a gente tem de melhor. Não, eu quero entregar o que a pessoa tá me entregando. Se ela me entregou o bem, ela vai ter o bem. Se ela me entregou o mal, ela vai ter o mal. Se ela me entregou sargação, ela vai ter sargação. E se ela não me entregou nada, ela não vai ter nada. Aí, sabe uma coisa divertida? É tratar gente mal educada com educação. É quebrar a postura dela. Eu juro, eu quero chegar nesse nível de evolução que eu consiga fazer isso, porque eu não sei fazer isso. Infelizmente, não sou evoluída nesse nível. Infelizmente, não consigo o povo lá me batendo e eu sorrindo. Infelizmente, não consigo tratar gente grossa e mal educada com educação. Quero um dia poder voltar aqui e estar evoluída a esse ponto de falar, gente, nós somos seres de luz. Temos que buscar o amor. Temos que entregar o que temos de melhor. Quero bater esse texto pra vocês um dia. Pra mim, uma pessoa que tem esse tipo de discurso nunca trabalhou com atendimento ao público. Porque, amor, quando eu era vendedora e chegava uma desgraçada de uma cliente que vinha cagar na minha cara, aí eu tinha que fazer esse exercício, porque senão eu era mandada embora. Entendeu? Então, eu tentei por muito tempo. Só que a pessoa que manda se retribuir com luz, gente grossa, porque nunca trabalhou com atendimento ao público, nunca lidou com gente escrota, nunca lidou com gente que entra na loja ali que você trabalha e ela acha que porque você trabalha ali, ela manda de você. Uma pessoa que faz esse discurso nunca trabalhou com gente. É isso. E não, gente, não vem com isso. Ai, gente grossa, você retribui com amor. Não, gente, gente grossa, você tem que trabalhar com limite. Se você não se impõe, se você não fala, se você fica quietinha, a pessoa acha que ela tem o direito de montar nas tuas costas. Você já percebeu que a gente é criada assim? Que a gente tem que aguentar a grosseria do povo e a gente tem que estar sempre passiva. Tipo, não tô nem falando de passiva de ganhar, mas passiva, tipo, ah, não, o que você tá fazendo? Não. Comigo assim, bateu, levou, falou, vai ouvir, me atacou, vou atacar. E é isso, essa sou eu, esse é o tipo de pessoa que eu sou. Se você me entregar amor, você vai ter amor. Se você me entregar paulada, vai ser paulada. Gentileza é uma coisa. Ser trouxa é outra. É duas coisas diferentes, então não confunde. E minha avó já falava, um remédio pra doido é um doido e meio. Vem dar de doida na minha cabeça, amor, que eu vou te mostrar quem é mais doida que eu. Não, ai. Ai. Não tem paciência pra gente
é, que tem complexo de Regina George. Amor, para, você não vive num filme, você não é adolescente. Acabou. Não vem com esse discurso pra mim, ai, seja luz. Não quero ser luz. Pelo contrário, eu quero ser curto-circuito. Eu quero ser as trevas. Eu quero trazer o caos. Se me trazer o caos, eu quero fazer o triplo de caos. Se me trazer a paz, aí vai ter paz. Sou grosso de volta. Ai, Rafa, só que aí você vai abrir margem pra te atacarem com pedras e paus. Não tem problema, as pedras eu fumo, os paus eu chupo. Ai, mas já experimentou em evoluir como ser humano? Não quero evoluir porque eu não sou Pokémon. Bateu, levou com remédio pra doido, é um doido e meio. Sim, você inventou uma fofoca minha, eu vou inventar duas tuas, vou aumentar, vou inventar e vou espalhar. Ah, você me puxou no tapete? Não tem problema, eu vou lá e te dou uma rasteira. Ficou com o cara que eu gosto? Eu sou madura, vou lá e fico com o seu pai. Ah, Rafa, mas o mundo tem que dar volta. Vai dar volta sim, vai capotar no meio das costas da pessoa. Linda, deixa eu mostrar uma novidade pra galera de casa. Ô, mamãe, eu perdi meus dois dentinhos da frente. Eu tô banguelinha. Eu tô com janelinha, mãe. Os meus dentinhos caíram. Ai, que bonitinho, mãe. Ai, tô banguela. Ai, tô banguela. Ai, tô banguelinha, meu amor. Que bonitinha, minha filha da banguela. Sabe o que, que eu percebi? Eu não posso sair de casa e olha como o Lucas saiu vestido. Ai, meu amor, vivo rock! A gente tem que viver a vida, viver o rock. Amiga, você tá parecendo. Você tá parecendo que você tá com uma capa de liquidificador gótica. Abre isso. Amiga, são as três bandas que a Demi mais ama de rock. E você conhece alguma? Sim, essa aqui se chama. Lucas, é três camisetas. Não. É três camisas, ó. É uma camisa aqui. Gente, vocês acharam isso bonito? Óbvio, amor, eu amei. Fui mais, eu sou super elogiado hoje lá. Você é o ícone fashion? Aham. Uhum. Da onde? Inspiração pra galera. Uma calça leg, bem apertadinha. Gente. Como você pode ver. Gente. Uma bota calça. Não, gente, eu vi essa frase e eu falei assim, faz sentido. Porque tem coisa que eu tô passando, assim, que eu tô pagando, que só pode estar vindo de dívida de jogo. Tipo, do povo que eu matei no GTA, que acho que deve ter sido mais de 1 milhão de pessoas, porque eu jogava pra matar pessoas. E sim, eu era uma pessoa péssima no GTA. Atropelei muita gente. É, roubei muito carro. Só que não faz sentido eu estar pagando por isso na vida real. E outra coisa, dá um desconto, eu nem sabia jogar direito. Eu no GTA, eu, por exemplo, eu vivia pra ir atropelar as putas. As coitadas não tinha. Não entendi o que tava acontecendo, ela tava parada ali, que eu colocava um código que ela ficava com um cacete na mão, e eu simplesmente passava por cima dela com o meu carro, ou usava algum código e vinha um tanque de guerra e eu dava tiro, tipo, de graça. Não sei se isso configura ser psicopata, mas eu era péssimo em todos os jogos, tipo, eu jogava The Sims, eu não sabia formar família, casar e ter relacionamento, não, eu jogava pelo prazer de colocar as pessoas dentro da piscina e tirar a escada e elas morrerem. E eu tentei jogar bonitinho GTA, né, vai lá, tá o sinal vermelho, eu parava no carro. Só que eu vi que não tinha sentido. Que a graça do jogo era jogar pra atropelar o povo. Não fazia sentido pra mim não ter as estrelas cheias. Ó, já corre pro YouTube que a gente tem convidado Mara especial. E aí, gente, vamos falar agora. Vamos falar babá da vida dos outros. E Jean vai contar tudo, porque Jean é barraqueiro. Vocês também, que eu sei. Amor, barraqueiro é fofoqueiro. É barraqueiro e fofoqueiro. A gente tem esse perfil também. A gente tem essa energia. Vai dar bom. Vou deixar o link aqui, vai dar bom, amor. Vai deixar todo mundo. O meu lado, dona de casa, grita. Porque esses recebidinhos aqui da vida adulta, amor, não tem preço. Comfort, vocês mataram a pau. Porque não satisfeito em mandar os produtinhos, eles mandaram vários sabores, eu não sei quantos sabores, várias essências de Comfort. Eles mandaram isso aqui, juro, isso aqui é perfeito pra passar roupa. E mandaram uma mala, o que mais que eu quero? Olha o tanto de coisa aqui dentro. Tem cartinha? Deixa eu ler. Olha como eles são demais. Oi, Rafa, tudo bem? Não é nenhuma novidade que adoramos te acompanhar. E estamos sempre de olho nos seus stories, né? Dessa vez, vimos que um fã, o Haters, comentou sobre sua roupa amarrotada. E é claro que não deixaríamos de te ajudar. Por isso, estamos enviando um estoque do nosso... Ah, não. Amor, ai, gratidão, Comfort, vocês são perfeitos. GK criou vergonha na cara e me mandou recebidinhos da Gica. Mandou moletom, eu sempre pego o G porque eu gosto de usar. Tipo, às vezes, só com short embaixo. Mandou jaqueta, deixa eu abrir. Mandou até cinto de zebra, gente.
Não é porque é minha amiga, tá? Mas olha que perfeição. Porque assim, ó, eu amo marca que vende conjuntinho. Tipo, tem a blusa e tem a calça que combina. Porque você vai, você bota, você não precisa pensar muito. E tá lindo, olha isso. Olha o recorte, eu gosto na hora que você fala, Vanna, vai desfiando, ficando mais bonita ainda.